É um cachorrinho abandonado. Você vai voltar para casa comigo? Já estou em casa, mamãe. Mas o que você fez, garoto doido? Esse cachorro não pode ficar em casa. Mas é um cachorro muito bom. Olha. Tudo bem, deixa eu vê-lo. Ok, você pode ficar em casa. Ótimo, você se chamará Paçoca. Mas se ele entrar no meu quarto, vou expulsá-lo de casa. Não se preocupe, ele não entrará. No dia seguinte, Voltei da escola. Onde você está, Paçoca? Vou seguir a trilha da pegada. Oh não, ele entrou no quarto da mamãe. Você está bem, Paçoca? Não pode ser. Você é o melhor cachorro do mundo. Curta e comente um coração se você gostou.